Aí galera, agora vamos bater aqui, filmando aí. A bicha caiu sem tu fazer nada, sem aí, sem tu bater. O quê? Solta? Aí, ó. Casca saindo, galera. Sozinho, ó. Casca saiu. A máscara, galera, ó. Aqui, galera, ó, cordãozinho de solda pequeno. Aqui foi enfiado demais. Aqui é só um início e aqui cordãozinho ponta a ponta. Certo? A chapa aqui, ó, aqui é uma chapa e aqui é outra. As duas chapas estão unidas aqui, ó, com pontos. Vamos ver do outro lado. Aí, ó. Agora vamos fazer um bico aqui, galera. Aqui, ó. Vamos fazer um bem de perto. Deixa ponto, ó. Até isso. Deixa eu só. Dá uma esmerilhada. Vamos fazer calma.